bem, bom dia a todos e a todas. Então, vamos continuar aqui o trabalho da nossa comissão. A é, presidência solicita que os deputados façam seu registro biométrico no terminal, apertando o comando Registrar Presença. Leitura da ata. O entendo dispensa a leitura da ata da reunião anterior. Considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater e apresentar as atividades a serem promovidas na semana estadual de conscientização sobre os transtornos do espectro do autismo, realizada anualmente na semana em que cair o dia 2 de abril comunicação da presidência. A presidência informa que a partir de hoje até a próxima sexta-feira, dia 5 de abril, acontecerá a exposição fotográfica Autismo Compreendo o Meu Olhar, no salão de café desta casa, no horário de 9 às 18 horas. A exposição Autismo Compreendo o Meu Olhar é composta por duas mostras que buscam revelar um pouco mais sobre o prisma de pessoas neurodiversas. A mostra fotográfica, é, pelo meu olhar, retrata a diversidade do ponto de vista de quem olha e é olhado pela expressão dos educandos do dia a dia educação especializada, uma empresa de prestação de serviços direcionada à vida independente de jovens e adultos com deficiência intelectual e transtorno do espectro autista. A mostra sob meu olhar revela através de desenhos de artistas autistas de todo o Brasil, a arte sob a visão das pessoas com autismo, contribuindo para a sua circulação e expressão, tornando o mundo mais inclusivo através de oportunidades de participação e acesso na sociedade. A coordenação é da Galeria Alto Espaço criado para a divulgação e exposição da expressividade das pessoas com autismo. Terceira fase, vamos passar então para a terceira parte da primeira fase, é, que compreende a audiência pública de convidados que vamos realizar neste instante. Lembrando que esta audiência tem finalidade de debater e apresentar as atividades a serem promovidas na Semana Estadual de conscientização sobre os transtornos do espectro do autismo, realizada anualmente na semana em que recai o dia. 2 de abril. Então, vou convidar aqui para tomar assento à mesa os seguintes convidados. Convidamos a senhora Cíntia de Lima Prata, que é vice-presidente da Associação da Síndrome de Asperger, do transtorno do espectro do autismo de Minas Gerais. Seja bem-vindo, uma salva de palmas para a Cíntia. Quero convidar também o doutor Luiz Renato Braga, que é promotor de justiça, titular da 2 Defensoria de Família, Defensoria Pública de Minas Gerais, DPMG, e é coordenador adjunto da Comissão Especial do Direito da Pessoa com Deficiência, da ANADEP. Seja bem-vindo, doutor Luiz, muito obrigado. Quero convidar também. A senhora Renata Brasil Veloso, por favor, Renata. Também o senhor Júnior Ferreira, que é psicólogo e diretor do Dia a Dia Educação Especializada. E, por último, aqui, quero convidar o senhor Wesley Barbosa, que é coordenador do CAAD, a Coordenadoria de Política para Pessoa com Deficiência. Seja bem-vindo também, Wesley. Quero agradecer aqui também a senhorita Bruna Michele e a senhorita Carliane, que são as duas intérpretes que estarão aqui é, nos auxiliando na transmissão dessa nossa audiência. Mais uma vez, bom dia. Então, dando início aqui após a composição de mesa, quero agradecer e registrar a presença do nosso vice-presidente, deputado Duarte Bexi, que se faz presente aqui na composição da mesa. E também do membro dessa comissão, o deputado Zé Guilherme, também presente na composição de mesa. É, essa semana que inicia exatamente hoje, no dia 2 de abril, que é um dia muito especial, dia mundial do autismo, nós temos aqui uma alegria enorme de nessa casa poder dar início às atividades, que visa principalmente a conscientização e trazer à tona temas. Importantes para a nossa sociedade, é, da composição e da construção do autismo na, aqui em Minas Gerais, também na nossa capital. Teremos aí várias audiências públicas, daqui a pouco não vou entrar no assunto, porque a Cíntia vai fazer todo, toda a exposição de como vai funcionar a nossa semana. Hoje é apenas uma abertura, será bem rápida esse primeiro momento. À tarde temos a reunião ordinária da comissão, todas as terças-feiras, votando proposição e depois uma agenda que a Cíntia irá é, falar aqui com todos nós. Vou passar então a palavra para que os deputados possam fazer aqui também sua saudação e logo em seguida a gente passa para a nossa convidada especial, que é a Cíntia, para fazer a explanação. Vou passar aqui então para o. Deputado, nosso vice-presidente Duarte Peixeira, caro presidente, novos deputados, ilustres convidados e convidadas, e a todos aqueles e aquelas que estão presentes e nos acompanhando pela TV Assembleia. É um dia muito importante para Minas Gerais, passa a ser muito importante para Minas Gerais, porque depois da legislação vigente. Que nós temos no Estado, a comemoração da semana. Isso importa em muitas responsabilidades aqui no Estado de comemorarmos com muito entusiasmo e, acima de tudo, com muita responsabilidade, porque o autismo ainda é colocado de lado pelos governos quando nós falamos da responsabilidade com o autista. Né? Ainda vemos, por incrível que pareça, escola negar em matrícula para crianças com autismo. Nós tivemos aí num shopping em Belo Horizonte, uma criança que foi maltratada e a pessoa, segundo o relato, é um profissional, é um advogado. E eu vi até o vídeo dessa criança. Nós não temos no estado de Minas sequer a carteira do autista, outros estados já têm para que ele se identifique. É só o governo através de um decreto já foi solicitado por nós. Nós temos ainda a falta na saúde, especialmente do apoio para as crianças que se tivessem esse apoio lá atrás, seria uma vida de muito mais facilidade, né? Então falta muito. E o que eu espero é que cada semana de conscientização do autismo no nosso estado ela seja festejada também de conquistas, também de expectativas criadas em torno da situação. Ou seja, a comemoração ainda é triste, porque o estado está quem de sua responsabilidade com o autista. Ainda está quem, o estado da grandeza do nosso, ainda está muito aquém da sua responsabilidade. Então eu quero aqui cumprimentar a todos os participantes dizer que essa nossa responsabilidade hoje com a data me deixa com uma expectativa de que seremos aí num futuro não muito distante, aqueles que transformarão, transformarão, no pilar das conquistas em favor dos autistas do nosso estado. Então, presidente, eu quero cumprimentar a vossa excelência, a todos os nossos convidados, esperando que o debate de hoje se transforme também em expectativas para o futuro. Um bom trabalho para todos nós e que sejamos felizes ao final dessa semana de conscientização do autismo, para poder enumerar as conquistas e as vitórias, especialmente, que buscamos com tanto prazer, muito carinho e atenção. Bom dia a todos. Muito obrigado, vice-presidente, deputado Arte Bexi. Vou passar aqui a palavra agora para o deputado Zé Guilherme. Bom dia a todos. Bom dia, presidente Wendel. Caro colega vice-presidente Duarte Bechir, a todos que acompanham a mesa. Eu acho também que é de suma importância esta semana. É uma data em que nós voltamos os nossos olhares especificamente para o autismo. Mas esta comissão que está aqui, ela trata da defesa das pessoas com deficiência. E eu tenho dentro de minha família esta bandeira. E tenho certeza, pela experiência, que dar visibilidade é uma coisa muito importante para essas pessoas que são discriminadas. O deputado Besti falou que o Estado é muito ausente. A certeza é absoluta que o Estado é muito ausente da defesa desses direitos e que reafirmo todas as vezes: são direitos dos brasileiros. Temos que lutar pelos direitos desses brasileiros. Eles não estão pedindo favor algum, são direitos e que nós, aqui que são, somos representantes, temos que lutar, dar visibilidade, dar voz e implementar políticas públicas para que isso aconteça. Então, hoje é um dia especial, um dia de comemoração, mas, como disse o nosso vice-presidente, esperemos que a comemoração se transforme em esperança e mudança de atitude. Nós temos que mudar as atitudes, temos que implementar essas políticas públicas para que possamos defender esses brasileiros. Eles têm todos os direitos adquiridos, mas ficam marginais. Temos que dar educação, temos que dar saúde, temos que colocá-los com profissionais competentes para que entendam o jeito que eles são. Muito bem-vindo, agradeço também a presença de todos aqui. E vamos ouvir esperar que seja uma reunião muito produtiva. Obrigado. Muito bem. Agradeço ao deputado Zé Guilherme pelas suas palavras. Quero registrar também a presença do deputado professor Cleiton, que também está participando aqui da abertura dessa semana estadual. Vou aqui passar a palavra para que ele possa deixar aqui também uma saudação. Bom dia a todos, bom dia ao presidente, aos deputados, membros dessa comissão, a todos aqueles que representam as instituições que trabalham com o transtorno do espectro do autismo e a todos aqueles que estão nos assistindo pelos canais dessa casa. Eu até peço desculpas pelo atraso, mas estava dando uma entrevista agora. Para uma rádio lá de Paracatu. E uma infeliz coincidência, uma denúncia de que a prefeitura daquela cidade, ontem, acabou de cortar na sala de aula os professores de apoio de várias crianças autistas. É, são muitas dessas denúncias que a gente tem recebido. Na abertura dessa semana, nós deveríamos abrir a semana com uma boa notícia. É, mas, comemorando a semana. Mas é o que a gente mais tem recebido aqui, nessa casa, senhores e senhoras. Denúncias em relação ao descaso do poder público, em relação a essas crianças, a esses jovens, adolescentes e até mesmo adultos que têm tido seus direitos tolhidos têm tido seus direitos. Tolidos, têm, têm tido seus direitos é, seus direitos aí prejudicados por uma série de municípios de prefeituras aí é, pelo estado de Minas Gerais mas o objetivo da audiência o objetivo dessa semana é justamente nós ouvimos essas vozes nós ouvimos essas pessoas essas entidades instituições que como nós aqui se preocupa em defender os direitos dessas pessoas e se tem uma bandeira que esse deputado aqui levantou até por um compromisso pessoal com amigos que são pais de autistas é essa bandeira de pessoas que têm essa deficiência que não são muitas vezes notadas, que ao contrário daqueles que têm, né, deputado Duarte Bixio, a síndrome de Down, o autista você não vê, ele é, digamos que invisível, imperceptível às vezes e as pessoas muitas vezes não têm a compreensão, a entendimento do que uma família ela passa e de como que ela precisa ali ter os seus direitos garantidos, inclusive na sua rotina diária, até mesmo na, na naquela vaga de deficiente, na fila, é, em coisas que são mínimas, que são pequenas, que são simples, mas que precisam ser garantidas. É uma semana para a gente comemorar assim que eu tenho certeza que essa comissão, os homens, os deputados que dela fazem parte, estão imbuídos de um sentimento é, de da gente mudar essa situação e essa realidade que se encontra aí. Por isso podem contar com nós cinco. Estão cinco aqui? Está faltando o doutor Paulo, que, que não está presente aqui hoje nessa comissão, mas que traz o mesmo sentimento do professor Wendel. Do, Zé, do deputado Zé Guilherme, do deputado Duarte Bexi, que já presidiu essa comissão, o sentimento de nós defendermos mesmo as entidades, as instituições, para que o poder público e para que a sociedade como um todo ela possa ser cobrada naquilo que é devido de direito dessas pessoas. Sim. O deputado Duarte Bexi está lembrando aqui, na próxima sexta-feira, às 9 horas da manhã, no auditório. Nós teremos uma audiência pública para discutir a questão da educação, especificamente da educação. No teatro, não é isso, Cris. No teatro aqui da Assembleia, nós estaremos reunidos aí para fazer aí essa audiência, é, comemorando a semana e discutindo a questão da educação do autista. Bom dia a todos e que essa audiência ela possa nos trazer a oportunidade de construirmos políticas públicas juntos. Para defendermos os nossos queridos autistas. Muito obrigado. Muito bem. Agradecemos aí ao deputado professor Cleiton pelas suas palavras. Quero ainda registrar e agradecer a presença do senhor José Savieto Pereira Barbosa, que é presidente da Associação Azateia. Muito obrigado pela presença. Quero também é, agradecer fizemos aqui o início às 8h30, pude participar ali também. Da apresentação cultural de capoeira, para divulgação aí da nossa semana estadual de conscientização sobre o autismo. Aqui foi o grupo GINGA BH que se apresentou, comandado aí pelo mestre Agostinho e os educandos da entidade dia a dia educação especializada, que é o Júnior Ferreira e a Renata Brasil, que compõem essa mesa. Quero destacar ainda: tivemos a presença de um dos. É, participantes ali do, da capoeira na, na abertura. Ele é filho de uma das nossas servidoras aqui da Assembleia Legislativa, que acompanhou de perto lá, e a gente agradece a participação dessa servidora. Depois, se puderem me passar o nome da servidora para eu citar aqui. É, muito bem, então, dando-se. Sheila Guerra. Então, a servidora Sheila Guerra da Taquigrafia, que está tá aqui, o filho. Participou da nossa abertura aqui de forma especial. Dando continuidade, eu vou passar então, nesse momento. Vamos passar então, nesse momento, a palavra para a senhora Cíntia de Lima Prata que é vice-presidente da Associação da Síndrome de Asperger do Transtorno do Espectro do Autismo, que é a nossa azateia. Então, com a palavra, Cíntia. Bom dia a todos e todas. É com muita alegria que eu retorno a essa casa que tão bem tem acolhido as nossas demandas demandas de pais que lutam por um espaço na sociedade onde nossos filhos se, sentam, se sintam plenamente incluídos. Hoje, para nós, é um dia muito especial é o dia 2 de abril, dia instituído pela ONU como dia internacional de conscientização do autismo. Peço a permissão para corrigir, porque hoje a gente não tem ainda o que comemorar. Ainda teremos o nosso dia de comemoração. Hoje o dia de trabalho. Hoje é o dia de levar para as pessoas o que é o autismo. Só a informação é capaz de acabar com os estigmas de que os autistas não são capazes de integrar a sociedade. No fim de 2007, a ONU definiu, como 2 de abril, como sendo o Dia Mundial de Conscientização do Autismo. Quando Cartões postais de todo mundo se iluminam de azul para lembrar a data e chamar a atenção da mídia, da sociedade, para o transtorno do espectro do autismo. Com essa simplização, ao acender uma luz azul ao redor do mundo, em locais especiais, a mídia começou a questionar: por que será. Que as pirâmides do Egito estão iluminadas de azul? Por que será que a Opera House em Sydney, na Austrália, estão iluminadas de azul? Professores começaram a instituir tarefas para os seus alunos. Pessoas começaram a debater nos seus grupos de amigos se, se tinham visto, que tinham ficado bonito. Turistas começaram a tirar fotos e divulgar nas suas redes sociais, nas mídias. Quem já teve a oportunidade de ver a CN Tower no Canadá, o Empire State nos Estados Unidos, em Nova York? Todo mundo conhece o Empire States, já viu em algum filme? O Cristo Redentor. Todo azul. Que lindo. A Torre Eiffel, na França. Em Minas Gerais, a Assembleia Legislativa. Pessoas passam na rua e comentam. Como saem para ver, como no Natal. Vocês já viram, gente, a iluminação da Praça da Liberdade no Natal? Vocês já repararam que o ano passado a cidade administrativa ficou iluminada de azul, a pedido do nosso grande colaborador, o deputado Duarte Bichir? Não é o primeiro ano que a. Que a a assembleia se ilumina de azul, a câmara dos vereadores também se ilumina de azul, né? Isso tudo para poder chamar a atenção da sociedade, chamar a atenção da mídia, chamar a atenção das pessoas para discutir o que está acontecendo. Junto a isso, os pais, as pessoas interessadas se vestem de azul. Uma atitude simples, Estou né? vendo os deputados, todos eles com a gravata azul, nós com roupas azul. De repente, o azul, para todo lado azul. E aí as pessoas perguntam: por que azul? Por que azul? Por que não vermelho? Por que não amarelo? Por que não cinza? Né? O cérebro é cinzento. <laughs> por que não a cor da massa cinzenta? Antigamente, acreditava-se que um a quatro meninos estava dentro do transtorno. Deram a cor azul porque azul de menino, rosa de menino. Antigamente, assim que se dividiam as coisas. Então, em homenagem aos meninos, e como a prevalência, segundo a crença da época, era maior nos meninos. Deu-se a cor azul, a cor do autismo. Hoje, a gente sabe que os meninos têm comportamentos diferentes das meninas. E, por isso, é mais difícil fazer o diagnóstico. Então, a prevalência em meninos e em meninas é praticamente igual. Mas a cor já foi instituída. Hoje, já foi escolhido. Mudar isso tra traria muito. A gente teria que desconstruir algo que já foi construído. Então, melhor deixar como está, já que o intuito é conscientizar, vamos continuar o nosso trabalho, sem desmerecer um lado ou outro. Mas lembrando que meninas sofrem tanto quanto. Os meninos com a ignorância a respeito do tema, com a dificuldade do diagnóstico, com o estigma e com a discriminação no dia a dia. A nossa função hoje foi trazer o calendário para as tarefas a serem desenvolvidas aqui na assembleia legislativa a respeito do tema. Colocamos agora na tela. Cada um de vocês recebeu um papel, né, indicando que hoje, a partir do dia 2 de abril, damos início aos trabalhos aqui na casa com essa audiência de abertura de trabalhos. No dia 4 de abril, teremos uma audiência pública interativa, às 14 horas, onde receberemos a doutora Lídia de Lima Prata e o, do, o, o, o psicólogo Marcelo Vitoriano, que ele é o diretor-geral da especialista aqui no Brasil. Gente, o bacana que a especialista está no mundo inteiro. Trabalhando para a inclusão do autista no mercado de trabalho. Nessa reunião da ONU de 2007, que instituiu o dia 2 de abril como um marco, como um dia para se falar do autismo, a especialista já estava lá. O trabalho deles precede essa data e eles estarão aqui em Belo Horizonte. Falando do trabalho deles, trazendo a experiência deles e trazendo, sobretudo, a esperança para nós pais de termos os nossos filhos inseridos como cidadãos comuns. Como pessoas que possam ser autônomos, serem gestores da própria vida. É só isso que queremos. Para eles. Não queremos datas comemorativas, não queremos reconhecimento, não queremos medalhas de heroísmo, não queremos nada. Queremos que eles sejam gestores da própria vida. E todo o nosso trabalho é em prol da conscientização para que eles alcancem esse objetivo. No dia 5 de abril, teremos aqui na casa, às 9 horas da manhã, uma audiência pública e também interativa, essa que o público pode participar tanto aqui quanto através da internet, que falará a respeito do, da educação. É, no dia 7 de abril, teremos na Praça da Assembleia um encontro de famílias, de profissionais, de pessoas ligadas ao tema, num momento recreativo, para que nós possamos, entre amigos, trocar experiências e ter um pouco de diversão, porque a gente também merece. No dia 7 de abril, domingo, esse foi o que eu acabei de falar. No dia do dia 2 ao dia 5, durante a semana, teremos no espaço do café uma exposição fotográfica, Autismo, compreendo meu olhar. Trabalho da, da Renata e do Júnior, do dia a dia Educação, Educação Especializada e da, Meire? Da e da Galeria Alt. No dia 25 de abril, teremos outra audiência pública que... Trataremos sobre a linha de cuidados no TEA. Extremamente importante porque a gente fala da questão do diagnóstico, dos tratamentos. E no dia 26 de abril, falaremos, através de uma palestra ilustrada com pedaços de filme, sobre sexualidade no autismo a relação do corpo e com o outro. Essa é uma realização do Observatório de Políticas Públicas do Autismo. Isso está disponível para quem não pode acompanhar nas páginas da Assembleia Legislativa, é tudo detalhado e na página do Facebook do TEABH, para quando quiser acompanhar. Teremos também, concomitantemente, atividades durante todo o mês de abril. Sabemos que o TEA é um tema muito complexo. É impossível falar dele durante uma semana. Na verdade, é impossível falar de tudo que a gente precisa durante um mês. Mas, vamos tentar. Durante o mês do autismo, teremos audiências públicas, palestras, rodas de conversas, encontros, nos mais diversos locais. No Facebook Teia BH e Azateia tem todo o calendário. Teremos atividades no Senac, teremos atividade na prefeitura, teremos atividade no Centro Cultural Banco do Brasil, em algumas é, faculdades. Aqui na casa, como já informamos, na Câmara Municipal dos Vereadores. Teremos no interior, de estado, no interior do estado, na cidade de contagem, Betim, Sete Lagoas, Divinópolis. Então, Nova Serrana. Então, temos nos mobilizado. Precisamos derrubar estigmas. E gostaríamos, sobretudo, o mais importante, é lembrar que o autismo, gente, ele não tem um marcador biológico. Não tem uma característica física que o define. Quando nós apresentamos nos nossos filhos, o que nós ouvimos é: ele não parece, mas ele é. Então, abram o coração de vocês para aceitar o autismo como ele é. O autismo é um espectro. O autismo não é uma doença, é uma condição do desenvolvimento neurológico caracterizada por alterações que geram prejuízos significativos na comunicação. E na interação social, associada a comportamentos repetitivos e interesses restritos. Mas o autista tem grandes potencialidades. Ele tem facilidade a se adaptar à rotina, tem atenção a detalhes, tem boa memória visual, tem excelente memória a longo prazo. Tem capacidade, muitas vezes, de desenvolver boa formação acadêmica. Tem um raciocínio simples, mas lógico. Tem facilidade de concentração naquilo que lhe interessa. Tem como trabalhar grandes e maravilhosos talentos. Ramon Bernard, um dos donos da Especialister, que vamos receber aqui na casa no dia 4, em uma oportunidade disse: essas não são pessoas com deficiência, mas com excesso de capacidade para determinadas tarefas. É isso. Obrigada pela atenção. Muito bem. Queremos, em nome da comissão, agradecer a Cíntia de Lima Prata, que é vice-presidente da Associação Azateia. As Muito obrigado, belíssimas palavras, Cíntia. E iniciamos aí com essas colocações tão importantes e tocantes, ditas pela nossa vice-presidente na abertura dessa semana. É, quero aqui também registrar a presença dos gêmeos. Do Cristiano e Gustavo, que são filhos da Maria Helena, que é a presidenta da Associação dos Amigos do, dos Autistas, da AMA Minas Gerais. Registrar também a presença da Denise Magalhães, que também é da Associação dos Amigos dos Autistas de Minas Gerais. Obrigado pela presença. É, então, conforme estava pautado nessa abertura, quero aqui agradecer a todos, agradecer mais uma vez, doutor Luiz, que é, faz parte aí é, coordenadora adjunta da Comissão Especial do Direito da Pessoa com Deficiência lá na, na DEP, e nós contaremos muito com você, Dr. Luiz, para que a gente possa fazer um trabalho é, empenhado nessa causa. Você que já vem desenvolvendo como advogado, como defensor. Quero agradecer também aqui mais uma vez a presença. Do Wesley, do Júnior, da Renata, que estarão conosco aqui mais à frente, né, no dia, em uma das nossas audiências, dia 5, né, estarão conosco aqui, então terão aí o momento de suas falas. E agradeço também mais uma vez é, o nosso presidente, né, que é o presidente da Azateia. Vou passar aqui então, antes da gente finalizar. Só para uma fala do Luiz. Bom dia a todos, a todas. Gostaria de agradecer a oportunidade de estar presente aqui, mais uma vez. Ao deputado professor Wendel, que é o presidente dessa comissão. Tive o prazer de conhecê-lo é, hoje. Desejo muito sucesso nas condições do trabalho. É, queria fazer referência também ao deputado Zé Guilherme, ao deputado professor Cleiton, deputado. Duarte Besteira e queria dizer diretamente para o deputado Duarte betir que eu fiquei muito contente por Vossa Excelência continuar nesta comissão. É, queria fazer um elogio público pela sua atuação durante esses anos como presidente dessa comissão e agora como membro e vice-presidente tenho certeza que vai continuar agregando muito para os trabalhos e principalmente para dar efetividade a essas políticas públicas, a essas discussões que a gente coloca. Aqui nesta é, audiência ou em vários outros momentos. Queria fazer uma referência especial para o José Savieto, que é o presidente da Azateia, um querido amigo, para a doutora Cíntia também. É, eu sou fã de carteirinha do trabalho da Azateia, enfim, de todos, da Denise, enfim, de todo mundo. É, dizer que eu fico muito feliz desta ideia ter pegado, essa ideia da semana, da conscientização, de várias coisas está sendo efetivadas. Então, como defensor público, como coordenadora adjunto da Comissão Nacional da Pessoa com Deficiência, da ANADEP, e como pai também, né, de uma criança com autismo, eu agradeço muito a iniciativa de vocês. E foi muito bem dito tudo aqui, minha fala vai ser breve, é, mas foram perfeitos. Eu queria só ler um texto que a minha esposa me mandou hoje de manhã, é, da Abraça. Fala o seguinte: o autismo é um jeito de ser, é pervasivo. Colore toda a experiência, toda a sensação, percepção, pensamento, emoção e encontro. Todos os aspectos da existência. Não é possível separar o autismo da pessoa. E se o fosse, a pessoa que você deixaria não seria a mesma a qual você começou. Esse é o sentimento que eu tenho como pai em relação ao meu filho. Eu não quero modificar o meu filho. Eu aceito o meu filho dessa forma e ele me faz feliz dessa forma. Se eu fosse modificar, eu não seria tão feliz quanto eu sou hoje com ele. Mas eu quero, e eu tenho, como defensor público, como pai, eu tenho que exigir que a sociedade o aceite exige que a sociedade respeite os direitos dele por isso foi muito bem dito aqui e que a inclusão ocorra em todos os aspectos. Nós temos que aceitar a neurodiversidade como a condição do ser humano e fazer com que essas crianças, essas pessoas, elas se desenvolvam em igualdade de condição com os demais. Isso foi muito bem dito, não vou repetir aqui. É isso que nós precisamos. Nós precisamos que o mundo esteja pronto para nossas crianças, para nossos filhos. E isso é um direito. Isso não é um ato de benevolência, não é um ato de caridade. É um direito deles. Então, queria deixar esse desabafo, queria deixar esse compromisso. E contem comigo sempre nessa luta. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do doutor Luiz Renato, que, além pela... de coordenador adjunto da Comissão Especial de Direito da Pessoa com Deficiência, é pai também do Rafael. Presidente, também. pela ordem, bem rapidamente. Sim. É, no início Deputado. das palavras eu não fiz ah, os cumprimentos individuais mas o dr luiz além de ser pai de uma criança com deficiência ele é do poder público de minas gerais um dos maiores colaboradores que nós temos na causa então as diversas audiências que vossa excelência presidirá nessa casa no comando dessa comissão sempre quando houver necessidade de discutir aqui o tema e que precisar da participação da Defensoria Pública, ele sempre o fez com grandeza e distinção a essa comissão. Então, da mesma forma, doutor Luiz, eu queria parabenizar a Vossa Excelência e pedir mais uma vez que continue prestando esse extraordinário serviço à causa, como pai, mas como defensor legítimo das pessoas com deficiência em Minas Gerais também. Muito obrigado, presidente. Muito bem. Antes de. Fazer um o encerramento, também vou passar aqui para as considerações do Wesley Barbosa, que é coordenador de políticas para pessoa com deficiência da Secretaria de Estado de Direitos Humanos, Participação Social e Cidadania. Com a palavra, Wesley. É, bom dia a todos e todas. É, a gente aqui, é, enquanto representante do governo estadual, nós nos colocamos à disposição, claro, de todo o todas as entidades, todas as pessoas com autismo. É uma coisa nova, muito complexa, em, em relação à questão da pessoa com deficiência. Veio a agora com a lei brasileira de inclusão, foi incluído enquanto deficiência, antes era considerada apenas um transtorno. E isso nos traz é, um compromisso, uma, é, o papel hoje, o nosso nossa arcabouço legal, jurídico, é muito forte. Nós precisamos agora de implementar a política, e esse é o papel da corneadoria, Enquanto representante do governo estadual. E a palavra aqui do, do governador é de que o compromisso é, sempre e sempre será, com a melhoria de condição de vida da pessoa com deficiência, independentemente de qual condição seja essa. Então, nós estamos lá à disposição para receber as denúncias e implementar definitivamente a política pública da pessoa com deficiência. É nosso papel e é nosso dever. Nossa palavra é breve, a doutora Cíntia e os outros. Que nos antecederam falaram muito bem a respeito disso e que nós deixa, queremos deixar com que a pessoa com deficiência deixe de ser invisível e passa a ser é, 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 sujeito de direito e serem respeitados em, na, em todas as suas condições. Nela eu me incluo, que eu tenho uma deficiência física e venho aqui me colocar completamente à disposição da causa e principalmente no, na questão do autismo, Zé Savieto. A agradecer a oportunidade de estar aqui e bola para frente. Como a Cíntia mesmo colocou, não temos nada a comemorar e sim a lutar para que os direitos sejam plenamente respeitados. Eu, encontro operador do direito, sou obrigado a fazer isso enquanto função é, principal. Muito obrigado e uma excelente, um excelente mês aí para todos nós e que os nossos direitos sejam plenamente respeitados. Muito obrigado, Wesley. Quero aqui registrar e agradecer a presença do Juscel Mário e do vereador de Jequitinhonha, Val, que aqui também se faz presente e é um grande lutador lá no Vale do Jequitinhonha, é, na cidade de Jequitinhonha um grande lutador em prol das causas das pessoas com deficiência. Então, muito obrigado pela presença. Uma salva de palmas aí para o nosso vereador. Muito bem. Também registrar a presença do vereador Zué do Esporte, lá da cidade de Varginha. Está aqui, né Muito bem. Ah, ok Está aqui. Uma salva de palmas para o nosso vereador lá de Varginha. Muito bem, agora 10 horas e 10 minutos. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária. A ser realizada na quinta-feira, dia 4 de abril, às 14 horas, com a finalidade de debater a vida profissional da pessoa com o transtorno do espectro autista. Bem, como divulgar a campanha Compreenda Meu Olhar. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Bom dia a todos.